Como se faz uma genuína salada russa? Eu não sei. Explique as regras de um jogo de war e discorra sobre Vladivostok. O jogo do War tem que gostar dos territórios até vencer o adversário. Na Rússia, todas as montanhas são montanhas russas? Até hoje eu não conheço. O ruim da imprensa é que se você vai a um restaurante cozinho, por exemplo, ela já diz que você foi comer cozinho. Claro que não. Dudu, os russos apreciam a perestroika? Eu gosto de vodka. Quando o time rala muito, há picardia? Nada. O presidente russo chama-se Vladimir Putin. Então ele é mesmo filho da Putin? Meu presidente chama Guiné, grande amigo do Abramovich. Sua intenção é entrar nos anais do futebol russo? Nunca quero entrar. No rigoroso inverno russo, os carros costumam ficar sem bateria. Quando isso acontece, você faz uma chupeta? Nunca usei chupeta nem quando eu era criança, imagine agora, nada. Mas e na Rússia? Você conheceu Tiana Nova? Não conheço nada da Rússia, não conheço a Xenarova não. Eu conheço Sharapova. Totalmente excelente, Dudu Cearense na bola na fogueira, senhoras e senhores.